Senhor Jesus está no ar, para a glória de Deus eu transpiro adoração. Aquele culto, né, que a gente se diverte na presença do Senhor Jesus, se alegra na presença dele, entrega com todo o nosso amor, dedicação, com a nossa alegria. Às vezes a gente entrega o nosso louvor também com a nossa tristeza, a nossa dor, as nossas preocupações, mas o importante é entregarmos a ele a nossa adoração, porque não importa como você esteja, o importante é adorar a Deus. Na alegria ou na dor, ele está contigo, seja onde for. Já queria dar uma cantada aqui, né? Mas eu nem lembrei de quem é essa música. Ah, do coral, né? Na alegria ou na dor, sempre está contigo, seja onde for. Não te deixa cair, mas te carrega em seus infinitos braços de amor. O amor de Deus é incondicional pela sua vida. E vamos cantar sobre o amor de Deus aqui hoje, muito. Receber com muito carinho já também a nossa convidada, muito especial. Sara Farias estará conosco aqui, minha gente. Você quer audiência? Chame o apóstolo Valdemiro para o programa. Você quer audiência? Chame Sara Farias também, viu? Porque a mulher é ungida, é abençoada, é cheia do poder de Deus, viu? É uma mulher que tem aí sido muito honrada e sustentada por Deus. Então, eu acredito que seja um aí dos nossos programas de maior audiência, né? Apóstolo, né? Aí em seguida aí Sara Farias, acho que Elaine Martins ou Kemily Damares também. Pessoal aí, né, daquele movimento que se chama Pentecostal, que nós gostamos dessa adoração assim, né? E eu tenho certeza que vai abençoar a sua vida em muita coisa. Hoje Deus tem muito, muito, muito para falar ao seu coração. Então abre o seu coração, se divirta na presença de Deus, se sinta à vontade. Porque você deve habitar na presença dele, você deve se sentir à vontade, deve se sentir em casa, tranquilo, com seu coração aberto, de verdade. Assim como você está aí neste momento nos assistindo, eu não sei onde você está, se você estiver no seu trabalho, você não está tão à vontade, né? Você está mais restrito aí, mas se você estiver em casa, eu quero que você sinta a presença de Deus assim, todos os dias, em casa ou no trabalho, mas eu quero que você entenda que sentir a presença de Deus é estar à vontade na presença dele, dançar para ele, louvar a ele, não sentir vergonha. Então dance e balance para o Senhor Jesus. Aleluia. Quebra tudo, banda.
Moisés aí. Pessoal aí, tem um fôlego, né? Agora eu entendi. Porque o pessoal usa o tal do VS, um negócio para acrescentar, incrementar aí no louvor, na adoração. Aleluia. Deixa eu respirar, gente. Balançar e mexa o teu corpo, irmão. Não cruze os braços, Deus é merecedor de toda adoração. Balança e mexa o teu corpo, irmão. Não cruze os braços, Deus é merecedor de toda adoração. Tom Brooklyn. Não cruze os braços, não. Deus é merecedor de toda tua adoração. Deixa o teu corpo, irmão. Não cruze os braços, não. Deus é merecedor de toda adoração. É, Bruno Vaz. Balance aí, mexa o teu corpo, irmão. Oh, oh. Não cruze os braços, não. Deus merece toda adoração. Balance aí, mexa teu corpo, irmão. Não cruze os braços. Deus é merecedor de toda adoração. Balance aí, mexa teu corpo, irmão. Não cruze os braços. Deus é merecedor de toda adoração. Balance aí, mexa teu corpo, irmão. Não cruze os braços. Valeu. Deu para respirar agora. Aleluia. Que o Senhor Jesus possa receber a nossa alegria. E se você está tendo motivos para chorar, saiba que o Espírito Santo consola. Ele pode te consolar, trazer a alegria de volta ao seu coração, renovar, te avivar. Então, se sinta renovado pelo Espírito Santo de Deus neste momento, em adoração, seja pulando de alegria, ou seja chorando na presença dele, se entregue. Viemos aqui para adorar, estamos aqui para buscar o Espírito Santo. Ele é o nosso intercessor, nosso consolador, Espírito amado. Que honra é sentir o teu
Passeia entre nós, Espírito amado de Deus, seja bem-vindo entre nós, Espírito amado de Deus, seja bem-vindo entre nós, Espírito amado de Deus. Seja bem-vindo entre nós. Silas. Yes. Deixa eu recuperar meu fôlego de vida. Eu já estou quase apelando para o meu Aerolin, meu Salbutamol, né? Coisa do negócio, mas muda a asma. Jesus. Tô ali cantando, Cristo cura sim, Cristo cura sim, seu amor me dá um ar imenso. Glória a Deus. Paz Senhor, pastora. Oh, recebe a cura, receba, yes. Receba a unção, unção. De ousadia, unção. Conquista. O ar e a respiração. Meu aleluia. Deus. Aí, para quem quer um repente gospel, a aula é agora. Boa noite, paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor Jesus. Iniciamos com muita alegria. Gastamos nosso fôlego, né, querido? É. Foi-se o fôlego, os cachos também, um pouco. É aquela que. Estamos baseados naquele versículo. Eu me gastarei, me deixarei gastar, né? Amém. Estou me deixando aqui. Gasta. Louvo o nome do Senhor. Amém. Dizer que Deus é bom é só mais um jargão. No desespero até o ateu lembrar de Deus. Me ama, então esquece os seus projetos pra viver os meus. Experiente nessa história de amor.
Quem ama larga tudo e segue o seu senhor. Não diga que me ama, espera um pouco. O galo nem cantou, não. Deixa eu te ensinar o que é amar. Um dia eu te mostrei o que é o amor. Mandei alguém morrer em seu lugar e o seu orgulho ainda rejeitou. Para com essa história de dizer que errar é um caminho pra aprender. O homem distorceu o amor. Amar é confiar e obedecer. Dizer que Deus é bom é só mais um jargão. No desespero até o eu lembrar de Deus. Me ama então, esquece os seus projetos pra viver os meus. Experiente nessa história de amor. Quem ama larga tudo e segue o seu senhor. Não diga que me ama, espera um pouco. O galo nem cantou, não. Deixa eu te ensinar o que é amar. Um dia eu te mostrei o que é o amor. Mandei alguém morrer em seu lugar e o seu orgulho ainda o rejeitou. Para com essa história de dizer que errar é um caminho pra aprender. O homem distorceu o amor. Amar é confiar e obedecer. Me ame mais que tudo, me ame mais que o mundo, acima de tudo, vem mergulhar no meu amor. Me ame mais que tudo, me ame mais que o mundo, acima de tudo, vem mergulhar. Deixa eu te ensinar o que é amar. Um dia eu te mostrei o que é o amor. Mandei alguém morrer em seu lugar e o seu orgulho ainda o rejeitou. Para com essa história de dizer que errar é o caminho pra aprender. O homem distorceu o amor. Amar é confiar e obedecer. Me ame mais que tudo, me ame mais que o mundo, acima de tudo, vem mergulhar no meu amor. Me ame mais, vem mais, me ame mais que o mundo, acima de tudo, vem mergulhar no meu amor. Vem mergulhar no meu amor, vem confiar no meu amor. Me queira mais, me ame mais, confie mais. Me queira mais, me ame mais, confie mais. Abidiel Arsênio, um abraço. Quem vai louvar agora? Eu? Aproveitando então, dedicar essa música aí pra Fabiana, pastora Fabiana, louvor preferido dela. E um beijo também. Saudades demais, né, queridos? Thank you.
dizendo: Jesus, cura-me. Mas o que fazer em meio a essa multidão? Eu me lancei e toquei as vestes de Jesus. Quem me tocou, pois de mim saiu virtude. Quem me tocou, pois de mim saiu virtude. Jesus Cristo está passando aqui. Erga suas mãos e toque nele, pois virtude dele sairá. Jesus Cristo está passando aqui. Pega suas mãos e toque nele, pois virtude dele sairá. E o milagre acontecerá. Beijo 5 e 3. Boa noite, Tom Brooklyn. Boa noite, Dani, bom, Heber. Não... Boa noite a todos que nos assistem. Você está com o microfone com fio, não? Solta. Louve o nome do Senhor Jesus. Eu reconheço. Meu nome é
ensina a descansar e confiar. Ainda que uma nuvem de aflição vem pra me desestruturar, tudo coopera pra o meu bem, tudo coopera pra o meu bem. E mesmo que encontro lá não seja a vontade de parar, tudo coopera pra o meu bem, tudo entrego a Deus, pois Ele sabe o que faz. Como crer que não sofrer me servirá pro bem em algum momento? Prefiro achar que Deus está me preparando para um novo tempo. O inventor de tudo sabe como agir. Seu plano não se frustra e jamais se perde. Ele é perfeito. E uma eternidade nele vou viver, e assim a vida faz sentido. Eu já posso caminhar e descansar, ainda que uma nuvem de aflição vem pra me desestruturar. Tudo coopera pra o meu bem, tudo coopera pra o meu bem. Mesmo que incontrolável seja a vontade de parar, tudo coopera para o meu bem, tudo entrego a Deus, pois Ele sabe o que faz. Como entender, como explicar, tanto cuidado, tanto zelo, para comigo tua graça me mantém. Me guarda onde quer que vou, me esconde em teus braços, Senhor. Me abençoe, vem pra me desestruturar. Tudo coopera pra o meu bem, tudo coopera pra o meu bem. Mesmo que incontrolável seja que uma nuvem de aflição vir pra durar, tudo coopera pra o meu bem, tudo coopera pra o meu bem. E mesmo que incontrolável seja a vontade de parar, tudo coopera pra o meu bem, tudo entrego a Deus, pois Ele sabe, Ele sempre sabe, Ele sempre sabe o que faz. Ele sempre sabe, espera, confia. Como que é essa música? Espera, confia. Descansa. Quem
te prometeu garantir. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou contando agora. Já tenho a tua vitória, só precisas descansar. Descansa, quem te prometeu garantir. Descansa, esse mal não é pra morte, eu sei que não. Descansa, sou eu que estou contando agora. Já tenho a tua vitória, só precisas descansar, confia, descansa, meu filho. Ainda que uma nuvem de aflição vir pra me desestruturar, tudo coopera pra meu bem, tudo coopera pra meu bem. E mesmo que incontrolável seja vontade de parar, não pare. Tudo entrego a Deus, pois Ele sabe o que faz. Muito obrigada, queridos. Aleluia. Tom vai cantar uma música agora que fala exatamente sobre o propósito, né, que o apóstolo está fazendo aos domingos, sobre o tijolinho, sobre reconstrução, reconstruir vida, família, reconstruir o seu coração, reconstruir a sua alma. E preste muita atenção e receba essa canção para a sua vida. Segundo a
Aleluia. Aproveitando, eu gostaria de oferecer essa música que o Weber vai cantar. E eu pedi que ele cantasse com muito carinho. Casa de Recuperação, então, Evangelho Sem Fronteiras, em Ribeirão Pires. Né? Então, para vocês aí que estão nos assistindo neste momento, com muito amor, não estava no nosso repertório. Incluímos aqui, o pessoal fica um pouco maluco, um pouco bravo, um pouco tudo comigo, porque eu chego e mudo tudo no meio do momento aqui, mas é segundo a boa mão do meu Senhor. E eu sou direcionado pelo Espírito Santo, então é Ele quem comanda tudo. Ele mandou e eu pedi para que o Weber louvasse esse louvor com muito carinho para vocês, mas muito carinho mesmo, demais, assim, demais. Explodindo. Carinho. Todo carinho do mundo para vocês. Amém. Nós cremos num Deus que não restitui 10 vezes, 20 vezes, 50 vezes mais. Ele restitui muito mais do que nós pedimos ou pensamos. Deus é Deus do impossível. Deus é Deus que faz tudo, tudo. Ainda que você nem saiba o que você precisa, Ele sabe, contempla e te concede. Amém? Os planos que foram embora, o sonho que se perdeu, o que era festa e agora é luto do que já morreu. Não podes pensar que esse é o teu fim, não é o que Deus planejou. Levante-se do chão, erga um clamor, restitui. Eu quero de volta o que é meu. Põe teu azeite em minha dor, restitui e leva minhas águas tranquilas, lava-me e refrigera minha alma, restitui. Deus, restitui, restitui. Te oramos a Deus,
que foram embora, aqueles sonhos. E agora vocês vão entender um pouquinho o porquê eu pedi esse louvor e acompanhar o trabalho da AMAS, que tem feito tanto efeito na vida das pessoas através desse ministério Igreja Mundial do Poder de Deus, que você tem acompanhado mais de pertinho, não sensacionalizando ou não sendo feito para exibir ou levantar o nome de alguém a não ser o do Senhor Jesus Cristo. O nome dele é exaltado através desses trabalhos. As pessoas são voluntárias e sabemos, temos consciência de que a glória não é nossa, a glória é do Senhor Jesus. E que trabalho lindo, que trabalho feito com amor. Só vocês vendo, para vocês entenderem. Então, acompanhe agora aí mais um pouquinho do que a AMAS tem levado as pessoas e do que o amor de Deus tem feito através desse ministério, Igreja Mundial do Poder de Deus. Quarenta e poucos anos a usar cocaína, né? Mas o que me levou, sim, a cocaína e ao alcoolismo mais intenso foi a depressão, né? É de família, eu acho que meus pais eram alcoólatras também. Meu pai até se matou por causa de bebida. E eu acho que isso daí veio de família, tá entendendo? Quando me encontrava preso, muitas pessoas falavam que se via a Deus lá dentro era muito fácil. Mas quando eu saísse para fora, eu não ia resistir às coisas do mundo.
são diversos os motivos que levaram estes homens à dependência química. Mas, por fim, suas histórias e necessidades em muito se assemelham. Eu tenho necessidade mesmo é de me encontrar, você entendeu? Tava mais aguentando mais essa vida que tava de bebida, droga. Sofri muito já na vida por causa desses vícios, entendeu? Onde que eu mesmo, nem eu mesmo sabia que eu tava precisando tanto dessa ajuda. José, Fábio e Silvano vagavam pelas ruas de São Paulo quando pessoas, as quais podemos até chamar de anjos, os encontraram. Anjos de resgate. A ação humanitária promovida pela AMAS, a Associação Mundial de Assistência Social, deu uma nova chance de vida a homens que viviam na Praça da Sé. Dezenas deles foram levados a casas de recuperação, como a comunidade cristã Evangelho Sem Fronteiras, em Ribeirão Pires. Eu estava na Praça da Sé, né? Em frente à igreja da Praça da Sé, na escadaria, e vocês chegaram, né? A Mundial e o pessoal da AMAS, né? AMAS, né, que fala, né? Então, o pessoal da AMAS, para fazer a doação, fazer um culto, né, um pequeno culto, e trazer as doações, né, para as pessoas que moram ali, né, ou habitam a redondeza ali em torno da Praça da Sé. Ainda vivendo o primeiro estágio de desintoxicação, eles têm consciência de que a batalha será árdua. Todos os dias, né? Todos os dias eu não posso estar mentindo. Porque todos os dias eu penso de ir embora, igual hoje mesmo eu já pensei de ir embora. E é todos os dias, eu estou com 20 dias que eu estou aqui na casa, é a luta diária. Eu, no meu coração, eu pretendo sair daqui livre, liberto, e eu mostrar para todos na rua lá que eu tenho capacidade de mudar, tá entendendo? Não é o vício que vai querer controlar a minha vida. O processo é longo. São, no mínimo, 9 meses de tratamento, até que sejam considerados aptos à ressocialização. O que me move a ficar aqui ainda, pelo fato de eu já ter terminado meu período de 9 meses, é o fato de Deus ter me ensinado a me conhecer, né? Então eu sei que às vezes eu saio, né, e, por exemplo, vejo coisas que ainda me dá vontade, dentro do meu coração eu sinto vontade, né? Então eu quero permanecer ainda aqui e sair, né, somente quando eu tiver a certeza, né, de estar firme, né? Deus trouxe aqui um pregador de fora que falou bem assim para mim: Deus, ele não te faz proposta, ele promete e cumpre, né? Então eu tomei essa palavra para mim, né? Então eu acredito muito em Deus, sim. E esse é o caminho da fé, o qual todos os alunos são convidados a seguir, como explica o responsável pela casa. Sim, aqui temos um cronograma, né, diário de espiritualidade. Acordamos de manhã, a gente já vai direto para um devocional. Tem os estudos bíblicos na parte da tarde, fora as laboterapia, né, logo após o provérbios, os afazeres da casa, outros trabalhozinhos que a casa põe, né, e também os cultos às noites, né. Sempre temos palestras, né, que vêm pastores, visitantes, sempre vêm da palestra. E assim eles seguem, unidos pela fé e também por um objetivo em comum. Quando sair daqui, eu quero recuperar a minha família. Quando sair da casa, recuperar a minha família novamente. O objetivo principal é resgatar a minha família, o amor das minhas filhas, devido a uma vida meio turbulenta, um pai às vezes muito ausente. E o objetivo é reconstruir, né? Recomeçar, reconquistar a minha família e dar início da onde eu parei, né? Meu objetivo, quando sair desse lugar, é reconquistar novamente confiança, né, em meu espaço na sociedade, através de uma nova vida, através de um emprego, né, resgatar os valores que eu perdi devido à drogadição, a qual me afastou primeiramente de Deus e destruiu a minha vida. Firmados em Deus, estes homens seguem buscando e dando suporte uns aos outros, na esperança de reconquistar tudo
o que a dependência química os tirou. Glória a Deus. Eu não sei se você aí que está em casa já perdeu alguém, né? Perdeu assim. Ninguém pertence a ninguém. Todos nós pertencemos a Deus, mas eu tive um tio que não está mais conosco, que foi para as drogas muito novo. Ele era da minha idade, um pouquinho mais novo. E crescemos, pelo menos uma vez por ano, a gente, vamos dizer que a gente se via aí, né? Nessa missão de vida e a vida que eu sempre tive na obra de Deus. Então, sempre quando eu ia para a casa da minha avó, estávamos juntos e crescemos juntos, e ele se envolveu com drogas e, digamos que perdemos, né, ele para as drogas, para o mal. E esses homens relatando que a coisa que eles mais desejam reconstruir, restituir, é a família. Então, que essas pessoas estejam esperando eles de braços abertos e que eles possam continuar firmes, livres, limpos das drogas, porque só o Senhor Jesus pode fazer esse milagre. Por mais que existam pessoas contribuindo para esse meio e para que as pessoas se mantenham longe das drogas, essas casas, instituições, sabemos que somente o poder de Deus pode livrar desse vício maldito que aflige tantas casas, tantas famílias. Você, mãe, que pode estar me assistindo, que tem um filho nas drogas, não desista. Não desista da sua família, não desista do seu lar, não desista do seu filho ou do seu marido, não desista de alguém que você conhece, porque só Jesus pode livrar disso, só Jesus, só o Espírito Santo de Deus. Então, ore a Deus, interceda, interceda por essa pessoa, para que o diabo não vença, para que ele não vença esse mal e que você venha perder, né? Perder essa pessoa, mas eu tenho certeza de que você está assistindo agora por este motivo, porque Deus te escolheu para te lembrar que Ele pode todas as coisas e Ele está vivo e Ele tem o controle de tudo e Ele vai fazer o impossível por você, pela sua vida, pela sua família. Hoje, Ele restitui a sua casa, Ele restitui a sua família, Ele restitui o seu lar. Hoje, Ele restitui tudo aquilo que o diabo tentou roubar de você. Em nome do Senhor Jesus. Eu sei que tem dores que talvez não tenham como ser recuperadas. Talvez Deus deixe só uma cicatriz, só uma lembrança, mas Ele vai tirar. Ele vai tirar essa dor, Ele vai arrancar essa dor, Ele vai arrancar esse fardo de você. Eu sei que muitas pessoas perderam, muitas pessoas queridas, nesse ano que passou e nesse tempo em que estamos vivendo, mas o Senhor Jesus, Ele diz que Ele ainda é o mesmo, Ele ainda está vivo e Ele morreu por você, Ele vive por você. Então não desista de orar a Deus, não desista, mesmo que tudo esteja desmoronando ao seu redor. Não desista do Senhor Jesus, não desista da fé, não desista do amor. O Senhor Jesus dá oportunidades, e parece que Ele dá oportunidades iguais. Eu conversava hoje com uma amiga e a gente falava sobre a cruz, sobre como os dois ladrões tiveram a mesma oportunidade, só um buscou a oportunidade. Os dois tiveram a mesma chance de ser salvos, mesmo diante da morte. E só um escolheu estar com Deus. Então, Deus tem dado essa escolha para você. Dado a escolha de você
receber a oportunidade de estar com Ele, não importa a situação, não importa se o seu tempo vai se findar hoje ou amanhã, importa estar na presença dEle e viver eternamente com Ele. Então, não desista dos seus, não desista da sua vida também. O Senhor Jesus pode mudar tudo. Eu falei demais, né? Boas-vindas a Sara Farias. Boa noite. Aleluia. Eu estava aqui adorando, glorificando também. A presença do Senhor Jesus é maravilhosa e quando ela nos toma assim, é difícil, é complicado explicar. É só recebendo mesmo, eu tenho certeza de que quem era para receber, recebeu. Então agora vamos adorar, continuar adorando a Deus na presença dEle, neste culto maravilhoso, agora mais maravilhosamente ainda. Com Sara Farias, fica à vontade. O culto é seu agora, está na sua mão, mulher. Eu vou só receber, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, Senhor, seja glorificado, Pai. Onde essa mensagem estiver entrando através da internet, através da TV Mundial, Senhor, que haja vida. Onde o diabo está tentando estabelecer a morte, que haja futuro, Senhor. Fortalece as estruturas, fortalece as raízes de cada pessoa que agora, em unidade conosco, te adora. Vamos adorar só quem tem raiz. Deus abençoe, Juliana. Tá lindo o programa. Vida com Deus, tudo tem uma razão. Cada vale que eu atravessei, cada deserto que eu sobrevivi, trouxe um bem pra mim. Olhando de fora ninguém ia ver, mas com o tempo deu pra perceber, minha raiz crescer. Os ventos sopraram cada vez mais forte, e ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar. Super!
Receba força para adorar. Você que está cansado, sem força, receba força para adorar. Aleluia. O que Deus está dispensando neste momento para a sua vida é manar. Sabe o que é manar? Manar é uma comida que não pode vir da terra, ela só vem do céu. Aleluia. O povo de Israel estava no deserto, mas não morreu de fome. Por quê? Porque tinha manar. O que o Senhor está te dando neste exato momento é maná, para você caminhar e ter êxito na sua jornada. Moisés, antes de ser o libertador, Juliana, ele escreveu o Salmo 92, aliás, o Salmo 90. E ele diz que depois de 80 anos é só enfado e cansar a sua vida. E ele escreve isso porque ele achava que Deus não tinha mais nada para a história dele. Que a jornada dele tinha acabado, que ele não tinha mais futuro. E foi ali que ele escreveu: ensina-me a contar os meus dias, de tal maneira que eu alcance um coração sábio e íntegro. De tal maneira que eu seja pleno. Alguém está dizendo: Senhor, eu preciso de plenitude. Eu preciso ser cheio. Eu preciso ser completo. Eu não preciso de tanta coisa, Pai, mas eu quero ser completo. E o Senhor está te respondendo essa noite. Porque o Senhor está dizendo: eu vou te dar sabedoria para em cada deserto que você atravessar, você alcançar aperfeiçoamento, plenitude, graça da parte de Deus. Porque Ele é um Deus de futuro. E eu imagino Deus dizendo assim: Moisés, esse salmo que você escreveu é muito bonito, eu vou mandar colocar na Bíblia. Mas ele é para todo mundo, menos para você. Porque agora é que a minha história vai começar na tua vida. E tem alguém aí pensando que a história dele já acabou. Por causa de um fracasso. Por causa de uma perda, como já foi falado aqui. Por causa de uma tragédia. Mas o Senhor te diz: agora é que eu vou começar. Aleluia. Porque o nosso Deus é um Deus de futuro. Aleluia. Receba essa palavra da parte de Deus. E essa canção que nós vamos cantar agora, nós acabamos de lançar aqui no YouTube. E essa canção, o Senhor tem nos surpreendido, nós nem esperávamos. Foi, eu tava essa aqui, aí, amiga? Foi essa, eu estava conversando com Juliana. Eu fiquei surpreendida, falou: não, tem uma semana que lancei. Aí ela não tinha terminado de falar ainda. Ela falou: 1 milhão de views. Eu falei: nossa, ela, em um dia. Eu falei: nossa! Para Deus, a glória, né? De Deus, né, para gente? A glória do Senhor Jesus, eu tenho certeza. Na sua vida eu sei que é para a glória de Deus. Amém. Eu, aleluia, posso dizer isso com meu coração limpo. Essa canção, tranquilo, Juliana, é um maná, né? É um maná do céu. Não tem como ter vindo da terra. Porque diante de tanta tragédia que a gente tem vivido, dentro e fora dos nossos arraiais, né? As pessoas perderam a perspectiva de futuro, assim como Moisés. Mas o Senhor está dizendo: eu sou um Deus de futuro. Aleluia. E essa canção que nós vamos cantar agora, e ela ficou um dia em alta também, né? No, como em primeiro, no top 1 do YouTube. Famosa, né, querida? Que chama. Que isso? Abençoada. Aleluia. Ungida, mulher de Deus, amém, virtuosa. Jesus. Olha, então, maridão, nós... todo orgulhoso ali atrás. É, amor, te amo. Tá ali. Então vamos adorar com essa canção, Deus de Futuro. Recebe esse decreto, esse maná do céu para sua vida. Glória a Deus. É uma carta de Deus para você. Nenhuma palavra que falei caiu por terra. Nenhuma promessa que eu fiz deixou de se cumprir. E até aquele não que eu te dei foi cuidando de você.
aleluia. Sei que é difícil processar, mas no final você entenderá que eu sou um Deus de futuro, Deus de palavra eu sou. Olhe pra frente, aleluia. É lá que eu estou te esperando pra juntos vivermos o que ainda resta das promessas que um dia eu fiz. Filho, receba o abraço do Pai, aí onde você está. Você pode ter perdido a convicção, a direção da vida. Você pode ter perdido o prazer pela vida, a vontade de sonhar. Está fazendo tudo arrastado. Mas não esqueça que há, a Bíblia diz que há um penhor aqui na terra que Deus deixou. E é o Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo desceu
alguns dias depois que Jesus retornou ao céu. Jesus, olhando para os discípulos, ele identificou um olhar que a gente vê muito hoje em dia. O olhar de orfandade. O olhar de uma pessoa perdida, sem direção. O olhar de alguém que quer ser amado. O olhar de alguém que quer ouvir uma voz de comando da parte de Deus. Jesus olhou para os discípulos e disse: eu não vos deixarei órfãos. Eu vou rogar ao Pai que vos envie o Consolador. E a palavra Consolador ali quer dizer Paracletos. Paracletos é aquele que consola, aquele que conforta, aquele que sustenta. Quando você acordar de manhã, diga: bom dia, Paracletos. Me ajuda a trabalhar hoje. Bom dia, Paracletos. Me ajuda a ir para a guerra hoje, que para muitos, sair de casa é sair para a guerra. Para levantar da cama é um sacrifício. Mas o Paracletos estar aqui. Oh, aleluia! O Espírito Santo de Deus estar aqui. Oh, e esse mundo ainda está dando para viver por causa do Espírito Santo. Porque a Bíblia diz que quando ele for retirado da terra, a igreja também subirá. E aí é que o negócio vai ficar difícil aqui. Mas ainda há esperança para o teu futuro, e é por causa do Paracletos. Vamos adorar o Senhor com essa canção, Espírito Santo. Eu sei que você já ouviu falar, conhece o Espírito Santo. E quem sabe já teve até experiências fortes com o Espírito Santo. E ele está aqui esperando você dizer de novo: Espírito Santo, volta a fazer parte da minha vida, volta a fazer parte da minha história, me ajuda a dar conta dessa luta, dessa guerra. E ele vai te ajudar, porque ele te ama. Ele é o penhor da nossa promessa, que é estar aqui na terra. Aleluia. Espírito Santo, seja bem-vindo. Ouvidor mor dos gritos da alma, conhecedor de todos os choros, o choro da mãe que perde o filho, o choro do filho desprotegido, abraço de Deus, consolador que veio do céu. Quando Jesus pediu ao Pai, o Pai enviou. E em Pentecostes o fogo chegou. Ele ora quando ninguém consegue orar, com gemidos inexprimíveis. Espírito Santo, Espírito Santo, aquele que consola, aquele que conforta, aquele que sustenta, aquele que defende. Espírito Santo, Santo, Espírito.
Aleluia. É só hit, né, querida? É só louvor aqui. Ali, amor. Amém, respira, respira, amiga. Mas já é a última, já não? Quem falou? É, gente. Ah. É, tem um pedacinho, tem um pedaço de uma música, Julinha. Mas primeiro, deixa eu mandar um beijo aqui, né? Que tem uma galera lá de Juiz de Fora. Primeiro a minha mãe, né? Nasceu em Juiz de Fora, mas tá em São Paulo, na casa dela. Mas mandou uma lista grande aqui de beijos. Enquanto você bebe a sua aguinha e respira aí. Um beijo para Félix e Nélia. Aí tem também tia Carmita, tio Taíde, tio Cecê. Ah, eu vou mandar uns beijos então também. Um beijo especial para o meu pai, para os meus avós. E para minha família inteira. Meu sogro, minha sogra, minha enteada. O Elias quer mandar um beijo para alguém? Meu. Eu nunca mandei um beijo para essa pessoa, nem um abraço. E eu queria mandar um beijo e um abraço para meu amigo apóstolo Valdemir. Então, a gente vai ter um trechinho, então, né? Não pode Julie, faltar, né? Parabéns a você. Ah, obrigada. Essa eu não mulher sei o que, você... que é, mas obrigada. Essa mulher que você está cada vez mais se tornando. Amém. Né? A gente percebe o que Deus tem acrescentado na sua vida. Que Deus te abençoe a sua família, Amém. Não é? O Rafael. Né? Um abraço à Bispa Francisileia, Bispo Valdomiro, que Deus abençoe. Amém. Um beijo. Tá? Obrigada. E nós vamos adorar. E tá liberado aí pra gente? Tá liberado, mas tem um... Mas é essa já? E aí, não diretor? Vai fazer o... Aquele... É o pedaço do refrãozinho? Amém. Eu vou mandar um abraço pra... Por favor. Toda a minha família lá da terrinha, gente. Ei, né? Lá de Maceió, Alagoas. Né? Toda a minha família, meus pais, meus irmãos, minhas amigas. Que Deus abençoe vocês. Também aos intercessores Sara Farias. Sara Farias com amor, Sara Farias de renovo, Sara Farias... Só quem Sara tem Farias raiz. Love, é um Sara monte de Farias gente que ora. Amo muito. Sara Farias love too. É, um monte de gente que ora. Todo o pessoal aí que intercede. Glória a Deus. Deus abençoe vocês, tá? A minha, meu esposo, minha filha que estão aqui também. Então vamos cantar esse pedacinho aí, né? Foram noites intermináveis, eu só chorava. Bem no auge da minha dor, nada me consolava. Mas eu sobrevivi como águia solitária. E a sorte de novo sorriu pra mim. Oh, aleluia. Deus me escondeu bem debaixo de suas asas. Nenhuma peste me matou, nenhuma flecha me atingiu. Eu aprendi a ganhar perdendo, aprendi a subir descendo. Doeu, doeu, mas eu cresci. E cresci diminuindo, apareci desaparecendo. E o poder de Deus na minha fraqueza se aperfeiçoou. Coisa boa chegando, aleluia. Tem algo acontecendo. E não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Oh.
É bom que a gente nunca se esqueça de tudo que Deus faz por nós, né? Porque é fácil agradecer a Deus em momentos que está tudo dando certo, mas quando está tudo dando errado ali, você se atém só em pedir e esquece de agradecer por tudo que Ele já fez e tudo que já aconteceu, por você estar de pé, por você respirar, se mover, já é a mão do Senhor Jesus. Ai, é isso, gente. Última música. É, tá, estão já aproveitando para, né? Aquecendo. E mais uma vez eu vou chorar, né? Claro. Mas na presença do Senhor Jesus é sempre bom. É na presença dele que devemos nos humilhar para que ele seja exaltado. E eu tenho certeza que o Senhor Jesus está olhando para você. E que bom que você esteve aqui conosco hoje. Nosso coração é muito feliz. Ju. Uma mulher muito elegante. Eu falei assim, eu vou me arrumar, eu vou tentar ir mais incrementada também, porque eu sei que Sara vai chegar bem daquele jeito que ela chega sempre. Muito bem arrumada, né? Muito bem. Tudo. Oh, meu Deus, obrigada. Ela dizendo isso, eu que agradeço. Mais ou menos um nível ali. Sei que não alcancei, mas... Meu brincadeira, Deus, mas... É, brincadeira mesmo. Chegar aí perto da sua humildade já será um grande benefício para mim. E eu tenho certeza que você faz tudo com muito amor para o Senhor Jesus e está sendo sustentada por Ele. Amém. Continuará sendo, para a glória dEle. Muito obrigada pela sua presença. Então, todos, por favor, muito barulho para Sara Farias. Glória a Deus. Pelo amor de Deus. Muito obrigada. Então, encerra para a gente. Amém. Eu que com agradeço pelas palavras, né, pela oportunidade, pelo convite. É sempre uma alegria estar aqui. Que Deus abençoe toda a equipe do Eu Transpiro Adoração, a banda, o diretor, ao Beck aqui, olha a gente, que lindo. Toda a equipe que está aqui por trás das câmeras, que Deus abençoe, né? A todo mundo que arrumou a gente ali, a Kelly, as meninas, né? A Babi, Deus abençoe. E vamos adorar o Senhor. Nunca esqueça de dar manutenção no seu altar. A coisa mais importante que uma família pode ter é o altar. Onde tem altar, o diabo é obrigado a ficar do lado de fora. Porque ele precisa respeitar o altar onde tem oferta ao Deus de Israel. E nesses últimos dias, diante de tudo que a gente está vivendo, muitos não têm percebido que os canhões do inferno estão apontados para o altar. O altar das famílias, o altar das igrejas, o altar da nossa vida pessoal, porque cada um de nós temos um altar. E a mensagem do Senhor para você é que a tua lâmpada não se apague. Que o azeite não falte. E para uma lâmpada não apagar e para o azeite não faltar, o altar tem que estar de pé. Dê manutenção no seu altar. Orando, se arrependendo dos seus pecados, juntando a sua família, sendo exemplo dentro da sua casa e na sociedade, para que Cristo brilhe em nós como igreja. E que o mundo sinta a nossa essência verdadeira e pura do azeite amassado, batido e verdadeiro. Que Deus abençoe a sua vida. E essa última canção é muito especial. Uma canção que o Senhor nos deu ano passado, diante de uma perda tão difícil. O Senhor falava conosco e dizia que ora para que a tua lâmpada não se apague. Glória a Deus, eu estou aqui hoje, a minha família também, é porque Ele nos sustentou. Por onde nós andamos, o Senhor nos sustentou. Ele manteve a nossa lâmpada acesa. E eu tenho convicção em meu coração, que de onde o inferno olhava, ele via a fumaça da adoração saindo da nossa casa. A fumaça do louvor, a fumaça do arrependimento, do quebrantamento. E é essa fumaça que vai proteger a tua casa e está protegendo até agora. Que Deus abençoe a sua vida. O céu está te sustentando em nome de Jesus.
esse furacão passar, o que será que vai sobrar de mim? Será que volto a sorrir? Se volto a cantar, o que será que vai ficar quando esse furacão passar? Como será que vou reconstruir o que a guerra me tomou, o que o vento levou? Como será que vai ficar se tudo se abalou e eu fiquei? Tem um porquê, nem eu sei dizer.
recebe a glória, Jesus. Deus abençoe. Aleluia. Fiquem com Deus. Sustentando, o céu está me carregando, até aqui me ajudou o Senhor, em suas mãos seguro eu estou, a lâmpada não apagou, e o azeite não acabou. Passar, o que me resta é adorar, Aleluia. Glória a Deus. Valeu, gente. Glória a Deus.